Ações de conscientização e a criação de leis, como as que proíbem fumar em locais fechados e regulam a publicidade, fizeram com que o número de fumantes caísse nos últimos anos. Novos dados do Ministério da Saúde mostram que em 1990, quase 30% da população brasileira fumava. Em 2017. 10%. Curitiba, São Paulo e Porto Alegre são as capitais em que as pessoas mais fumam. Já Salvador foi a capital com menor prevalência de fumantes. Se somados os gastos em campanhas, tratamentos e previdência, o cigarro custa para o governo quase 40 bilhões de reais por ano. Essa desconstrução também do cigarro, como coisa boa, isso vem junto com esse processo mesmo de restrição do uso do cigarro e dos lugares né, de fumantes tá? e recentemente o né, um impacto importante foi causado pelo aumento do preço do cigarro. Isso fez cair é, o consumo de cigarro nesse grupo, especialmente, né, que é o de menor poder aquisitivo e também fez cair o consumo entre aqueles que a gente chama de grandes fumantes. Né? Aquele que fuma mais de 20 cigarros por dia. A faz parte das estatísticas. Depois de 35 anos acendendo cigarros, decidiu que não queria mais ser fumante. Procurou ajuda e, há um ano, não coloca um cigarro na boca. Alguns amigos pararam de fumar. E eu falei, por que eu também não posso parar de fumar? Está na hora de parar de fumar, né? Já deu o que tinha que dar. E para parar de fumar, o Amarildo encontrou ajuda neste grupo no Distrito Federal. Aqui o tratamento conta com terapia e medicamentos como adesivo de nicotina e é todo feito pelo SUS. Grupos como esse estão espalhados em postos de saúde de todo o país. Chile é coordenadora aqui há quatro anos e garante que consegue bons resultados não só com os pacientes que param de fumar, mas também na chamada redução de danos, ou seja, com aqueles que diminuem o consumo de cigarros. Ela explica que, com a ajuda, parar de fumar fica mais fácil. O grupo oferece o suporte nessa parte de adesivos, de medicação, o suporte médico e o suporte do enfermeiro também. Sozinha é muito difícil. Algumas pessoas conseguem, mas é a grande minoria, a grande maioria consegue com a ajuda do outro, de um grupo, de apoio que, que o ajude a passar por isso. A pessoa, primeiro, ela tem que saber que ela quer parar de fumar, porque se ela não tomar essa decisão, ela não vai parar de fumar. Eu posso dizer que é bem melhor sem um cigarro.